dia, bom sábado. Nós estamos celebrando hoje o dia do jovem adventista. E aí tem um jovem pregando aqui. Claro, né? E eu estava pensando que quem já não é mais jovem, já foi jovem. E na cabeça de quem não é jovem, ele ainda é meninão, entendeu? Ele ainda se acha, né? E você acha que até o dia de morrer você ainda se vê como você era lá. É uma coisa muito interessante. Eu estou falando isso para você que é jovem se ligar. Se liga, porque é rápido o negócio. É rápido. Quando você vê, a vida fez assim, ó. Eu não sei pregar, então eu vou contar o que vai na minha cabeça aqui, né? Vou compartilhar com vocês algumas coisas. O que, que eu vou falar para jovem? Vou falar, comecei a lembrar de como Deus me alcançou. Então eu quero compartilhar com você algumas dessas coisas, baseadas principalmente no livro de Provérbios. Você sabia de um negócio? Que é bem provável que Salomão tenha escrito o livro da Bíblia para jovens, que foi escrito para jovens, é o livro de Provérbios. Você olha lá a introdução do livro de Provérbios, Salomão, vamos lá, olha que interessante, né? E eu estou decorando um outro livro da Bíblia agora, e eu tenho pedido para o Pai do Céu assim: Senhor, está demorado, porque minha cabecinha é fraca. Mas eu estou pedindo, Senhor, me deixa eu terminar de decorar esse livro antes de eu morrer. E ainda falta um bom pedaço para eu decorar. Então, estou achando que vai demorar um pouquinho para eu morrer, não sei. Mas depois que eu acabar esse, meu próximo alvo é o livro de Provérbios. E eu tenho pensado assim, gente, por que eu não decorei esse livro quando eu tinha 15 anos? Como seria diferente a minha vida se eu tivesse decorado o livro de Provérbios quando eu tinha 15 anos? Porque o livro de Provérbios, o resumo é assim, Salomão fala assim: filho, você não precisa ter vivido a vida e errado muito. Basta você olhar para quem já errou. Então, filho, tem um ditado baseado nessa verdade, não está aqui na Bíblia, mas é um ditado popular que diz assim: o tolo aprende dando cabeçadas, mas o sábio aprende vendo o tolo dá-las. Então, você, para ser sábio, você não precisa ter vivido muito tempo. Você pode ser super jovem e ter sabedoria. A sabedoria vem de você olhar o tolo e falar assim: ei, o verso daqui de Provérbios, não lembro onde está, mas está aqui em Provérbios, que é bem similar a isso, é aquele em que Salomão fala assim: o tolo vê o mal e se esconde. Não, o sábio vê o mal e se esconde, mas o tolo passa à frente e paga a pena. O sábio vê o mal e fala: epa, não vou por ali. Mas o tolo vai de alegre, põe a cabeça e pum, toma a pancada na cabeça. Por que ser tolo se você pode ser sábio? Mas tem gente que pensa o contrário: por que ser sábio se eu posso ser tolo? Que coisa! E eu me lembro assim, ontem eu estava falando sobre isso no nosso pequeno grupo, e sobre o tema de hoje aqui, né? E eu estava lembrando assim de como era a minha vida. Eu estava lembrando que quando eu comecei a querer namorar com a Mari, a Mari estava no internato, no colégio, no NASP, e eu comecei a me aproximar dela e tal, e querer namorar com ela. E eu me lembro que a preceptora, na época, que
que me conhecia muito bem, chegou para ela e falou assim: menina, acho que você consegue coisa melhor. Acho que não é um rapaz para você, não. E ela tinha razão. Esse que é o pior. Ela tinha razão. Ela tinha razão. E a vida sua, como a vida minha, ela pode estar torta. Minha vida estava torta. Completamente torta. Completamente arruinada. O problema é que como que você desentorta a vida? Você consegue desentortar um prego. Você consegue desentortar um garfo. Mas como que você desentorta uma vida? É complicado. Mas tem uma promessa aqui no livro de Provérbios. Eu quero partilhar com você. Eu vou partilhar com você hoje vários textos que não necessariamente têm conexão um com o outro, mas vários textos que foram influência importante na minha vida e nas minhas decisões para a vida. Um deles está aqui, capítulo 3. Capítulo 3 diz assim: confie no Senhor de todo o seu coração e não vá atrás do que a sua cabeça acha. Isso que quer dizer, não te estribes no teu próprio entendimento. Não põe muita fé no seu taco. Hoje você é ensinado por aí que você deve ter autoconfiança. Você deve ter fé em você mesmo. Dentro de você tem coisa boa. Confie em você, que isso é a pior loucura que tem nessa vida. A Bíblia está falando que é o contrário. A Bíblia está falando assim: não vai atrás do seu entendimento. Por quê? Porque lá em Jeremias 29:11 diz assim: enganoso é o coração, desesperadamente corrupto, quem o conhecerá? Aí você ensina as pessoas a ir atrás do coração. Não, siga o seu coração. Siga. Você tem mais do que seguir o seu coração. Não tem loucura maior do que essa. A minha vida estava arruinada porque eu segui meu coração. Eu comia o que eu queria, a hora que eu queria, namorava com quem eu queria, com quem eu achava que eu devia namorar, fazia o que eu achava que eu queria, dormia a hora que eu queria, se eu não queria dormir, não dormia, comia o que eu queria. Como é que fica a vida de uma criatura dessa? Estudava se eu quisesse, se eu não quisesse, não estudava. Como eu nunca queria estudar, eu não estudava, e repetia de ano, porque eu fazia aquilo que eu queria. Não é lindo isso? É lindo, cabeça, faça, siga o seu coração e vá para o inferno com o seu coração. Desculpa, mas eu não evitei, não consegui evitar, fui, né? Mas siga o seu coração vai levando você para baixo. E eu me lembro de um dia, eu sentado lá, quem conhece o NASP, Campus 1, né? Tem a capela ali, em frente ao prédio central, e eu me lembro que eu sentei ali assim, aquele tipo com a atitude de adolescente que está esperando que alguém venha perguntar: o que que você tem? Né? Eu ali assim, e eu pensando assim: o que vai ser da minha vida? O que vai ser da minha vida? Não vai dar nada, minha vida não vai dar em nada. Eu não fazia uma coisa que prestava, não sabia jogar bola. Era grosso para jogar bola, futebol, basquete, seja o que fosse, não jogava nada. Nenhuma menina queria namorar comigo. Começava a namorar, já, ixi, esse cara não tem condição, já. Namoro meu durava assim 2-3 meses, acabava. Né? Saúde afundada, porque não tinha domínio próprio, comia tudo que queria, a hora que queria, tudo arrebentado. Meus relacionamentos com os colegas, relacionamento em casa ruim. Que sobra de uma vida dessa? Tudo horrível. Repetia de ano, ia mal na escola, né? Eu estava me achando orelhudo, porque repeti uma vez de ano, e quando fui fazer aquela mesma série segunda vez, segundo ano do ensino médio, ia repetir de novo, segunda vez, o mesmo ano, repeti de novo. Aí eu pensei assim: gente, eu estou assim num ponto importante da vida, porque se eu repetir mais uma vez, eu não vou estudar mais.
E aí eu não vou estudar mais e vai ficar essa marca na minha vida, assim. Você é um derrotado, você é um burro, você não sabe estudar, você não consegue nada, você não faz nada na vida. E eu não queria saber de Deus. E só não saí da igreja porque não consegui. E eu não consegui porque tive um pai que leu o livro Orientação da Criança. Graças a Deus meu pai leu esse livro, Orientação da Criança. Porque lá na Orientação da Criança, fala assim, que vir à igreja sábado deve ser uma regra da casa. Não é escolha do filho. Porque o filho está morando dentro da sua casa. E o mandamento do sábado fala assim, não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha. Ou seja, guarda do sábado para quem está debaixo do teto é parte do mandamento. E meu pai me encarou. Assim, na boa, mas me encarou. Assim, não foi, não. Foi, assim, com respeito, mas me enfrentou. E falou, filho, eu acho que eu já contei isso aqui várias vezes para vocês, mas só... De novo, rapidinho, né? Filho, enquanto você está aqui em casa, se eu não levar você para a igreja, o problema não é com você, o problema é comigo. Deus vai cobrar de mim, que sou seu pai. Eu não, no dia do juízo, vou chegar lá e Deus vai falar, ei, e aí pai, te dei um filho, você fez o que com esse filho? Então, pai, filho, se você gosta de Deus ou não, esse é um ponto importante da mensagem de hoje, hein? Que está aqui no provérbio, você vai ver daqui a pouco. Meu pai falou assim, se você gosta de Deus ou não, isso já não tem a ver comigo, eu não tenho controle sobre o seu gosto de Deus. Sobre você amar a Deus ou não, isso não é comigo, isso é você com Deus. Agora, se eu não levar você para a igreja, meu filho, aí é comigo e Deus. Porque eu sou seu pai, Deus deu você de presente para nós, e eu, no dia do juízo, eu vou ter que responder para Deus pela sua vida eterna. Agora, se eu fiz tudo o que eu pude, e você rejeitou, aí já é problema seu, não é problema meu. Mas eu quero fazer a minha parte. Então, meu filho, por favor, meu filho, quando você estiver aqui em casa, não precisa sair, não, pode ficar aqui em casa, a gente quer você aqui. Não quero, não estou falando isso para você ir embora, não. Mas eu também nem tinha como ir embora. Não tinha salário, não ganhava dinheiro, dependia da comida do pai e da mãe, roupa, comida, banho, tudo era da casa do pai e da mãe. Eu tinha que ficar lá. Mas eu pensei assim, ixi, tem que sair dessa casa. Tem que sair dessa casa, isso aqui é uma prisão. Tem que sair daqui. E tem que sair mesmo. Porque Gênesis 2:24 fala assim, deixará homem, pai e mãe, será sua mulher. Você tem que sair de casa mesmo. Sair de casa para servir a Deus. E eu pensei aquilo, e aí tive que ir à igreja. Tive que ir para a igreja. Aí eu sentava lá no fundo e ficava assim. E lá dentro da igreja, o Pai do Céu me alcançou. E outros versos aqui. Nós estamos no capítulo 3, né? Eu preciso... Que horas que a gente começou? Eu tenho que controlar isso, porque senão... 11:20, então terminamos em 15 minutos, se Deus quiser. Verso 6. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Esse verso foi extremamente importante para mim. Porque eu tinha entortado as minhas veredas, eu tinha entortado a minha vida, entortado o meu caminho, mas Deus falou assim, ei, sua vida não acabou ainda não, se você me reconhecer em tudo que você fizer, então eu vou endireitar os seus caminhos, eu vou endireitar as suas veredas. Gente, apegue-se a essa promessa de Deus, ela é muito preciosa, e eu sei que ela funciona. Eu me lembro de ter encontrado um colega dessa época, depois de anos, nossas vidas se separaram, nos encontramos, ele falou, você faz o quê? Eu falei, eu sou pastor. Pastor? Você é pastor? Cara, não, eu não acredito que você é pastor. Pois é,
pastor. Que Deus pode fazer? Eu nunca, essa é outra história, não é para hoje, né? Mas eu nunca pensei em ser pastor, mas eu fiz uma coisa. Eu fiz uma coisa. É, outro aqui de Provérbios. Provérbios capítulo 23, verso 26. Isso é um convite. E é o tema de hoje, é o título de hoje. O convite. Deus fala assim: dá-me, filho meu, o teu coração, e os teus olhos se agradem dos meus caminhos. Isso aqui eu não queria, não. Eu não queria. Eu queria os meus caminhos. Com os meus amigos, fazendo as coisas que os meus amigos faziam, comendo o que eles comiam, com as brincadeiras, com as atividades deles, com o jeito de namorar deles, o jeito de viver dos meus amigos. Era isso que eu queria. E aí Deus fala assim: filho, dá para mim o seu coração. Que esse dar quer dizer, meu coração naturalmente não é dele, porque depois todos nós nascemos nesse mundo com uma inclinação para se desviar de Deus. E a sua presença aqui na igreja não muda isso. Escuta isso. O batismo não muda isso. Ah, eu estou na igreja. Lá no Brasil, a igreja fica com a porta aberta, até cachorro entra. Então, estar dentro da igreja não muda a minha situação de pecador. Batismo não muda. O que muda? Eu, cada manhã, dobrar o joelho e falar assim: Senhor, eu não quero... Fala a verdade. Fala a verdade. Eu não quero, mas eu queria querer. Eu não quero ser teu, eu não quero fazer o que é reto, eu não quero fazer o que é santo, o que é puro, mas eu queria querer. Então eu peço ao Senhor que o Senhor crie em mim, lembra como orou Davi? Crie em mim, ó Deus, um coração puro, renove em mim espírito reto. Crie em mim uma coisa que eu não tenho. Quando você fala a verdade para Deus, Deus fala: eu vou ajudar você, estou com você, porque Deus não suporta a falsidade. Vem na igreja, panca assim de cristão e tal, mas lá na minha vida, nos meus pensamentos, fala a Deus o que vocês pensam. Senhor, eu penso cada coisa, não tenho nem coragem que os outros saibam o que eu penso. Fala para Deus. Deus fala: quanto você está me buscando com todo o seu coração. Isso é buscar todo o coração. Abri tudo para Deus. Olha tudo aqui. Olha as minhas encrencas. Olha tudo que está errado aqui. Porque aqui também está em Provérbios. Não lembro onde, mas ele fala aqui: o que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará a misericórdia. Deus não consegue reter o perdão quando há confissão. Você confessou, está perdoado. Confessou, está perdoado. Se confessarmos nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. É muito importante isso, muito importante. Então, aqui no verso 26, ele diz: dá-me, filho meu, o teu coração. Eu preciso dar, porque não é de Deus. E eu preciso dar o meu coração para Deus todas as manhãs. Não é um evento pontual na vida. É todos os dias, eu preciso renovar essa entrega. Mas o convite de Deus está aqui: me dá, filho, o teu coração. E a continuação do verso diz: e os teus olhos se agradem dos meus caminhos. Esse pedido de Deus aqui é uma coisa impossível. Você pode até comer jiló. Você detesta jiló. Eu gosto de jiló, então não serve para mim esse exemplo. Mas eu sei que tem muita gente que não gosta. Então, para quem não gosta de jiló, você pode comer jiló e fazer cara bonita. Mas você não gosta de jiló. Você pode comer jiló e falar para os outros: que delícia esse jiló, e fazer cara bonita. Mas você não gosta de jiló. E na vida espiritual é a mesma coisa. Você pode vir à igreja,
estar aqui, não, eu preciso ir para a igreja, eu vou, no osso do peito, vou lá todo sábado, mas eu não gosto das coisas de Deus, eu não gosto da pureza, eu não gosto da santidade, mas eu estou na igreja, eu estou lá. Isso não serve para Deus. Isso não serve para Deus. O que Deus quer é transformar o meu gosto. E por isso ele fala assim, que o teu coração se agrade dos meus caminhos. Mas eu não é o fato de eu ser pastor que faz eu gostar das coisas de Deus. Ah não, ele é pastor, então... nossa, ele deve achar a coisa mais legal ler a Bíblia, fazer oração, estudar lição. Você não sabe. Sabe nada, inocente. Não é assim. Não é assim. Eu preciso ir toda manhã à presença de Deus e falar, meu Deus, essa é a minha realidade, eu não gosto das suas coisas, mas é justo por isso que eu estou aqui. Eu não estou aqui para fazer show de santidade, eu estou aqui para dizer para o Senhor que eu não gosto das tuas coisas, eu quero me agradar das suas coisas. Aí sabe o que Deus faz? Deus envia o Espírito Santo. O Espírito Santo, ele tira o meu coração de pedra e me dá um coração de carne. Ele me tira o prazer pelas coisas impróprias e me dá prazer. E então, eu sou uma pessoa dirigida pelo Espírito, não por minhas inclinações, não pela minha sensualidade, pela minha carnalidade, mas pelo Espírito de Deus. Isso, quando Deus fala assim, o teu coração se agrade dos meus caminhos, ele está falando, ele sabe que não é uma questão de uma decisão assim, de eu dizer assim, a partir de hoje, você já viu isso? A partir de hoje não olho mais aquilo, a partir de hoje não faço mais aquele outro, a partir de hoje não ouço isso. Não é assim, não é assim, não é na força humana, é na força divina, no milagre que Deus quer fazer, junto com a minha decisão. Claro, junto com a minha decisão, mas é um milagre de Deus, Deus criando em mim uma nova natureza. Eu quero, nos minutos que a gente tem, eu quero compartilhar com você outros textos daqui do livro de Provérbios, que foram importantes na minha vida. Tem tanta coisa que eu fico hesitando para saber o que eu vou falar para você, porque para mim o livro de Provérbios está quase todo sublinhado na Bíblia, mas alguns temas que são muito sobressalentes no livro de Provérbios são o tema do temor ao Senhor. Lembra lá no começo ele fala que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, pois lá mais para o final ele fala assim, o temor do Senhor é evitar o mal. Outro tema que aparece assim com bastante ênfase, tem alguns capítulos só sobre esse tema, sobre adultério, a sexualidade. Ellen White fala assim, escuta isso, ó. Ellen White diz assim, quando Deus tem um plano para um jovem, para uma garota, a maneira mais comum que Satanás usa para desviar essa garota, esse rapaz, do plano de Deus, é colocar alguém do lado, que não está nem aí para os caminhos de Deus, ou faz de conta que está nos caminhos de Deus, mas não está. Essa é a maneira mais eficiente que o inimigo usa para desviar você de Deus. Então, baseado aqui no capítulo 5, capítulo 6, capítulo 7, que falam sobre adultério e sexualidade, uso apropriado da sexualidade, filho, entrega isso para Jesus. Eu me lembro, quando eu entendi isso, me lembro um pastor fazendo um apelo, eu quero fazer o mesmo apelo que o pastor fez para mim. Ele falou assim, ele usou Salmo 37, verso 4 e 5. Nem lembro que pastor foi, mas eu me lembro do lugar onde eu estava. Não me lembro do pastor, mas lembro onde eu estava e de que aquilo assim entrou na minha cabeça. Salmo 37, verso 4 e 5, Davi fala assim, agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Eu estava cheio de desejos. Todo mundo normal, que não está doente, tem esses desejos, certo? Eu estava cheio desses desejos. E você, todo mundo, seus colegas, tudo satisfazendo os desejos. Aí Deus fala assim, filho, você quer deixar eu satisfazer esses desejos? Eu fui o criador do homem. Eu fui o criador da mulher. Eu criei os nervos sensitivos. Eu fiz você para ter prazer.
Fui eu o originador do prazer, não é o diabo. Fui eu o criador. Deixa eu cuidar desse negócio. Agrada-te do Senhor e Ele satisfará aos desejos do teu coração. E o verso 5 você conhece de cor. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele. Confiar nele é assim, está todo mundo aproveitando, todo mundo tirando casquinha, e você fala assim, será que se eu não fizer o que todo mundo está fazendo, eu não estou perdendo, não? Será que eu não estou perdendo, não? E o pessoal fala assim, ei, você é um trouxa, você é um tonto. Aí o Senhor fala assim, você quer confiar? Você quer confiar? Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Agrada-te do Senhor e ele satisfará os desejos do teu coração. Em todas as áreas. Eu só vou, para encerrar, vou contar só um pedacinho disso para você. Eu fiz uma coisa, um dia, que um pastor falou, e vou sugerir para você também aqui. Se você não entregou sua vida para Jesus ainda, vá hoje entregar sua vida para Jesus. Um parênteses. E essa semana eu vi uma notícia de novo e me chamou a atenção de maneira diferente. Eu mandei para o Richard no WhatsApp essa notícia, depois ele pode compartilhar com vocês. Há umas semanas atrás, caiu um helicóptero de um grupo de aviação adventista lá das Filipinas. Vários de vocês sabem disso que aconteceu. E agora não tem mais esperança de achar ninguém vivo. E morreu uma enfermeira que a minha filha conhecia, né? Que uma americana podia estar ganhando dinheiro aqui, largou tudo para ir lá trabalhar para Deus, servir a Deus, estava lá servindo a Deus, a gente não tem explicação para isso, caiu o helicóptero, acabou a vida dela, e o autor desse texto que saiu na revista, na Review, Adventist Review, dessa semana agora, ele faz alguns questionamentos assim que mexeram muito comigo. Porque muitos desses questionamentos a gente não tem explicação. Por que Deus permitiu isso? Por que isso? Por que aquilo? Né? E tal. E ele fala, talvez eu estou aqui no conforto, o autor falando, né? Eu estou a 12 mil milhas do lugar aqui, no conforto, pensando, ah, caiu um helicóptero lá, mas o que eu estou fazendo aqui? Ele se pergunta. E onde estão os jovens que vão tomar o lugar dessa garota? Pode ser que estão aqui nessa igreja. Deus está chamando, ei, o helicóptero caiu lá, e você vai aonde? Onde você vai entregar a sua vida? Onde você vai? E talvez eu esteja chamando algumas pessoas aqui. E esse pastor falou lá na igreja, né? Eu contei para vocês que eu tinha aqui para a igreja, esse pastor falou lá assim, se você nunca entregou sua vida para Deus, eu pensei, ah, mas eu já sou batizado. Ele parece que leu meu pensamento, né? Ele falou, não estou falando de batismo, você pode se batizar e não ter entregado a vida para Deus. Porque entregar a vida para Deus, deixa eu explicar para você, você tem que chegar para Deus ajoelhado lá no seu quarto e falar assim, Senhor Deus, hoje eu quero entregar minha vida, é um risco que você corre, eu quero entregar minha vida para o Senhor, a partir de agora, o Senhor vai mandar na minha vida, eu não mando mais. Paulo fala assim, vivo não mais eu, Cristo vive em mim, estou crucificado com Cristo. Eu não mando mais, eu não vou mais casar com quem eu quero, eu não vou mais comer o que eu quero, eu não vou mais vestir o que eu quero, eu não vou usar mais enfeites que eu quero, eu não vou mais beber as coisas que eu quero, eu não vou mais ouvir as músicas que eu quero, a partir de agora o Senhor vai dirigir minha vida. Se você não falar isso, você nunca entregou sua vida para Jesus. Você pode ser membro da igreja, legal, fiel membro da igreja, ali devolve o dízimo, tudo, para. Mas sua vida não é de Jesus.
Você está na igreja porque é legal, tem um safe environment, né? Ambiente legal, mas não é de Jesus. Para ser de Jesus, eu preciso ajoelhar e fazer essa entrega. E essa entrega sempre vai rasgar minha carne. Se não rasgou a carne, não foi entrega. Vai arrancar alguma coisa de você. E eu me lembro que eu fiz essa entrega, hesitei muito, mas minha vida estava, não dá tempo de contar tudo, minha vida estava assim, muito ruim mesmo. Falei, não vou perder nada mais. Fiz essa entrega. E a partir dali, coisas começaram a acontecer. E Deus me deu um trabalho, uma escola adventista lá em São Paulo, comecei a trabalhar. E Deus me levou a fazer teologia. Foi Deus, porque eu nunca quis ser pastor. Eu estava fazendo teologia e não queria ser pastor. Estava no último ano e não queria ser pastor. E de repente me vi sendo pastor. Foi dificílimo demais. Deus dirigiu a pessoa com quem eu devia casar, e isso, e aquilo, e aquilo, e aquilo. E o primeiro lugar que eu fui trabalhar como pastor, lugar muito difícil, muita favela, muito assassinato. Eu acabei sendo especialista em funeral. Segunda semana de pastor, de ministério, eu fiz meu primeiro funeral e não parou. Era funeral atrás de funeral. A maioria das pessoas assassinadas. Assassinados. Pastor, morreu mais um, vamos fazer funeral. Mais um funeral. Tudo ali naqueles droga e uma série de coisas ali. E funeral atrás de funeral. E eu visitando aqueles lugares com higiene muito pobre, né? Não tinha esgoto a céu aberto, visitando as pessoas nas favelas, com medo. E eu pensei assim, eu vou ficar aqui nesse lugar o resto da minha vida. E eu me lembro que meu pai falou assim, meu filho, se você não é feliz onde você está, você nunca mais vai ser feliz em lugar nenhum. Deus tem que fazer você feliz aqui. Eu comecei a pedir, orar a Deus, para Deus me dar felicidade ali naquele lugar. Mas eu tinha um sonho muito grande. Minha avó contava histórias do pai dela. O pai dela tinha sido missionário lá na África. E contava de África, e contava disso, e contava de outros países. E eu tinha uma vontade de conhecer outros países, outras culturas, e viajar. Eu comecei a estudar inglês. Mas eu pensava assim, nunca vou sair daqui desse lugar. E agora, fast forward, vida lá para frente. Hoje eu estou numa situação que eu estou falando assim para o Pai do Céu, Senhor, menos viagem. Eu tenho viajado tanto, e as pessoas pensam que esses pastores que viajam de avião, senta num ônibus no Brasil e senta num avião aqui para você ver o que, que é. Eu desci lá em Guarulhos esses dias, peguei um ônibus de Guarulhos até Campinas. Parecia uma nave espacial, assim, negócio. Que diferença! Um ônibus no Brasil para o avião que a gente voa aqui na classe econômica do pé rapado. Né? E esses dias, agora, sábado passado eu estava na Tailândia. Né? Só um dos voos de vinda, são três. Um era de 16 horas. Você 16 horas sentado naquilo que parece um pau. Um banco daquele. Né? E eu assim, e então, por que eu estou contando isso para você? Porque desde pequeno eu tinha sonho de viajar. E eu queria, meu avô, preciso só contar esse pedaço para você. Meu avô tinha um pequeno hospital. Meu avô era médico, tinha um pequeno hospital numa cidade no interior do Rio Grande do Sul. E eu era o neto mais velho. E a minha família dizia assim, por que você não faz medicina? Porque aí você vai cuidar do hospital do seu avô. Né? E quando Deus moveu minha vida para o outro lado, eu pensei, agora eu vou ser pobre, nunca vou conseguir viajar, nunca vou para canto nenhum e nunca vai dar nada. Se eu fosse médico, eu ia ser rico e ia poder viajar. Mas tudo bem, Deus está mandando ir para cá, então vou servir ao Senhor. Sabe o que o Senhor fez? O Senhor falou assim, meu filho, você vai ser pobre, mas você vai ser pobre metido. Eu vou fazer você viajar a tal ponto que eu estou falando para o Senhor, não podia ser um pouquinho menos?
É. Por que que eu estou contando isso para você? Porque Salmo 37, verso 4, diz assim: agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. Então eu quero convidar você hoje, não deixa passar hoje, em algum momento, você dobrar o seu joelho e entregar a sua vida para o Senhor. E dizer para Ele: toma a minha vida. Como diz lá na página 70 do livro Caminho a Cristo: toma minha vida, eu quero ser teu inteiramente. Amém. Né? Deus abençoe ricamente a você. Quero convidar todos vocês a cantar conosco. Vai ser uma música final, um hino que a gente quer cantar junto. É um convite, na verdade é uma afirmação que nós estamos aqui firmes na fé em Deus e estamos prontos a seguir a Deus aonde quer que ele queria que nós formos. Então, peço que vocês todos levantem para cantarmos juntos. Serei aquele que ouve apenas por ouvir. Tua palavra diz que o teu amor está em mim. O sacerdócio é meu desde que pela fé eu aceitei. Missão recebi, eu vou levar teu nome ao mundo inteiro. Eu vou, o teu amor não é segredo. Eu vou, pois esse é o teu desejo, que venha o teu reino. Só me resta dizer, eu vou. Glória no céu.
só me resta dizer, eu vou. Fez um convite hoje pela manhã. A sua palavra vem nos convidando há muito tempo. Hoje, se a gente ouvir a sua voz, nós não queremos endurecer o coração. A gente quer dizer, eu vou. Eu quero cumprir o plano do Senhor na minha vida. Porque os planos do Senhor não são para o mal, são para o O Senhor diz, eu é que sei que planos que tenho a seu respeito, planos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então orareis a mim e eu vos ouvirei quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós e farei mudar a vossa sorte. Cumpre isso na nossa vida, Senhor. Nós pedimos em Jesus. Amém. Muito obrigado, Pastor Bonfim. Que Deus o abençoe ricamente. Pastor Bonfim, estaremos saindo. Nós iremos cantar a música de despedida, a bênção do Senhor. Que Deus os abençoe ricamente. Um bom e feliz sábado. Nos vemos logo mais aqui na casa de Deus às 7:30 da noite. Nós esperamos por você. Bênção de Deus. Que a graça de Jesus e a comunhão do Pai estejam sempre com você, trazendo paz, trazendo amor, trazendo esperança e fervor. Constantemente nos dê a fé pra aguardar o rei que em breve virá, breve virá. Logo o Senhor virá nos buscar. Pedimos que o coral fique, ok? Mais 20 minutos aqui deste lado, ok? Para nós passarmos.